Olá, galera! Aqui do canal, tudo bem com vocês? Gente, hoje é Natal aqui no Barbie Dreamhouse. Será como que a Barbie e as meninas vão fazer o Natal? Será que elas estão animadas? Ah, tá sim. Então, bora ver o vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de deixar um like e inscrever aqui no canal. Então, bora pro vídeo. Hoje aqui é Natal no Barbie Dream House. Nós estamos todas animadas, né, Barbie? É sim, Stacy, estamos animadésimas. Principalmente que aqui no Barbie Dream House a gente fez muita comida. Mas você acha que essa comida vai ficar só para nós mesmo? Não! A gente dividiu muita coisa. Eu fiz várias comidinhas e lindas, gostosas. Levei para os velhinhos que precisam, para eles terem uma ceia maravilhosa para o orfanato. Não é, meninas? A gente fez muita coisa, né? Fizemos. E hoje aqui nós vamos comemorar o nosso Natal e a gente vai ficar bem vestida a caráter, né? Então, bora fazer aqui a nossa. Gente, o que que nós vamos vestir para essa data especial? Olha, gente, não sei se vocês perceberam, né? Eu mudei, eu alterei a minha, os meus papéis de parede. Tem presente, gente! Eu alterei aqui os meus papéis de parede. Gente, eu fico falando papel de presente! É papel de parede! Aqui, ó, tem presente aqui. A gente vai ter uma surpresa bem legal hoje, eu e as meninas. Eu tô descalço, gente, esqueci de colocar sapato. Não pode. Aqui, gente, e eu alterei aqui a decoração. Coloquei um outro papel de presente, né? Não sei se vocês perceberam. E coloquei também essa rena aqui do Papai Noel. E agora a gente conseguiu umas roupinhas aqui bem legais, né? Bem próprias pro Natal, né, meninas? É isso aí, Barbie. Então vamos já começar pelo Toinho. Olha aqui como que ele tá hoje aqui, gente. Olha aqui o estilo, o style do nosso cachorrinho. O Bibi, né, Bibi? Olha que gracinha, como que ele tá fofo. Ele tá radical. Vamos colocar uma roupa de Natal? Bora lá. Muito fofas, gente. Então, gente, a gente vai vestir aqui o Bibi, né? O Bibi e a Mimi que estão hoje aqui. Olha só quanta coisa linda. Olha aqui, gente. Isso aqui é de Natal. E tem mais coisa? É lógico que tem. Como aqui tá muito frio aqui no Barbie Dream House. Olha aqui, gente, que gracinha que o Bibi ficou. E essa mesma roupinha eu vou colocar na Mimi, tá? Pra ela ficar bem fofa também. E o sapatinho que eu acho que vai combinar é esse aqui, ó, estilo natalino. Olha o estilo do Bibi, gente! Agora nós vamos vestir a Mimi. E aí, Mimi? A Mimi tá com fome. Daqui a pouco tem que dar uma comidinha pra Mimi, né, meninas? É isso aí, Barbie. Eu tô super animada. Vamos lá vestir a Mimi. Olha só, a Mimi também vai estar vestida de Natal. Olha aqui, olha só a Mimi, gente. Vai ficar fofíssima. E olha aqui, tem esse gorrinho, como é Natal, para combinar, né, gente? Vai ficar igualzinha a Mimi e o Bibi. É tudo nome assim, Mimi, Bibi, Bibi, Mimi. Vamos lá. Agora o sapatinho também, olha. Gente, olha que fofura. Esses bichos tão que tão. Agora vamos lá, quem que vai ser a primeira? Vai ser eu, pronto. Deixa eu ver.
que estilo que eu vou colocar aqui no Natal, gente? O meu cabelo, vou colocar esse aqui. Aí, vou colocar o meu de sempre, que eu fico, já falei, eu gosto desse cabelo aqui. E agora vamos ver, gente, tem roupa nova aqui no Dream House. Tem aqui os estilos de Natal de inverno que nós conseguimos comprar. Juntamos um dinheirinho aí e compramos. Olha essa blusa, vou colocar essa blusa e a calça. Não sei se eu coloco calça, se eu coloco um shortinho. Enfim, eu gostei bastante, ó, dessa calça aqui mesmo. Então, eu vou colocar a calça. Agora, não menos importante, o sapato, né? Eu vou colocar uma botinha, olha. Só que eu queria uma botinha maior. Olha essa, gente, que linda. Olha essa, gente. Ah, essa aqui ficou hiper estilosa. Essa aqui não, né, gente? Ficou legal, ó. Olha essa. Aí, eu vou com essa aqui, pronto. Olha, gente, olha essa blusinha com, olha aqui, ó, estilo natalino com árvore de Natal piscando e um boneco de neve, bem estilo natalino. Amei. Agora bora aí, Chelsea. Já tô indo, Barbie. Agora é eu. O meu cabelo eu sempre gosto assim. E a gente tem aqui, ó, outras blusinhas também. Tem aquela que a Barbie escolheu. Eu vou escolher esse estilo fofo, que eu amei. E eu quero colocar um shortinho com meia que tem aqui, que eu acho super lindo. Olha que fofo. Sapatinho também, vou de botinha. Gente, aqui tá muito frio mesmo. Ô, Barbie, você esqueceu do principal, Barbie. A Barbie esqueceu do principal, que tem tudo de Natal, o gorro de Papai Noel. Olha só, Barbie, você esqueceu do gorro. Ai, gente! Nossa, eu tô com a cabeça tão ruim, tanta coisa fazendo Natal. Esqueci mesmo. Cadê o gorro do Papai Noel, gente? Cadê o gorro? Aqui o gorro do Papai Noel. Olha aí, tá. Agora, quem que vai ser a próxima? Eu, Stacy. Vamos lá, Stacy. Ai, gente, é tanta roupa linda que tem aqui que eu vou colocar essa calça aqui, hiper moderna. Vou colocar, porque eu sou meio esportista, sabe, gente? Vou colocar um tênis bem legal, coloridão. Aliás, eu queria um vermelho, porque combina com as cores do Natal. E a blusa também tem um estilo aqui natalino, com árvore e tudo. Olha que lindo! E, lógico, eu vou colocar o gorro do cabelo. Acho que eu vou com esse. Eu gosto muito desse, gente. Eu acho que eu vou com a trança. Pronto. Olha aqui a minha trança, gente. E agora, eu vou colocar também o gorro do Papai Noel, Jingle Bell. Vamos lá, tá todo mundo aqui, ó. Fiquei super moderna. E agora vocês, Skipper! Gente, eu vou repetir uma roupa aí. Ai, gente, eu gostei muito da blusa da Stacy. É muito linda. Mas a da Barbie também tá maravilhosa. Todas tão lindas. Deixa eu pensar. Eu vou com essa também. Vou ficar parecida com a Stacy, que a gente tem mais ou menos a mesma idade. Só que a minha calça vai ser diferente. Eu acho que eu vou de saia, com essa saia aqui, ó. Combinou muito, não. Essa aqui. E vou colocar uma bota. Eu quero uma bota grande, tipo essa aqui, ó. Pronto. E lógico, eu vou colocar o gorro do Papai Noel, né? Lógico, pra gente ficar bem vestida a caráter. Skipper, você está me imitando? Nem tanto.
Gente, agora a gente vai fazer uma surpresa hiper legal. Quer trenó? Vamos colocar a Mimi no trenó? Vem cá, Mimi. Olha a Mimi no trenó, gente, do Papai Noel. Ela dormiu. Então vem cá, Bibi. Bibi, Bibi também quer participar, né, Bibi? Olha o Bibi aqui. Bibi, olha, gente. Olha, agora deixa a Mimi um pouquinho, Bibi. Agora Mimi. A Mimi não quer, Mimi. A Mimi não vai, gente. Mimi tinha que ir. Ah, não acredito. Vamos ver. Mimi também vai. Gente, vamos fazer um amigo. Nós fizemos um amigo secreto. Então, a gente vai realizar um amigo secreto agora. Quem saiu com quem? Aqui a gente tem os nossos presentes. A Barbie também doou vários presentes para instituições, né, Barbie? É, gente, foi maravilhoso. Foi eu, a Chelsea, a Skip. Fomos todos entregar. Foi lindo. Fiquei tão feliz. Eu também. Então, vamos embora. Todo mundo lá para a sala para a gente realizar esse amigo oculto. Quem saiu com quem, hein? Tô curiosa. Eu também. Vem, Barbie. Tô indo, gente. E a gente vai ter que falar a qualidade da pessoa. Quem que vai falar primeiro, hein? Vamos começar pelas mais novas, hein? Quem que vai falar primeiro? A Skipper, a Chelsea. Quem que vai falar? Vamos começar pela Chelsea. Então vai, Chelsea. Bom, a minha amiga oculta, ela é uma pessoa maravilhosa. Cuida de todo mundo, é inteligente, é caridosa e gosta de ajudar as pessoas. Quem? Quem? Ela não é das mais novas aqui do grupo. É a Barbie! É isso aí, Barbie! Nossa, Chelsea, você saiu comigo? Deixa eu tirar a Mimi, senão ela vai morrer aqui, tadinha. É isso aí. Olha aqui o presente que eu tô te dando, Barbie. É de coração. Ai, gente, tô curiosa. Eu vou abrir. Então, abre, Barbie. Vamos lá, então. O que que foi que eu ganhei? Eu vou colocar bem nas minhas, como é que fala? Vou colocar do lado da minha caminha. Obrigada, Chelsea. Tô muito, muito, muito feliz, tá bom? Agora é a Barbie. É a Barbie. Então, gente, deixa eu colocar aqui a plantinha linda que a Chelsea me deu. Bom, a minha amiga oculta, ela é uma menina muito fofa. Sempre me ajuda e preocupa também com todo mundo. Ela é doce. Ela ajuda todo mundo. Quem é? Quem é? Quem é? Hein? Ela gosta muito de brincar. É a Chelsea! Isso aí, é a Chelsea! Então vem aqui, Chelsea. Olha aqui. Também o meu é simples, mas é de coração, viu, Chelsea? Pega aqui o presente, Chelsea. Pega aqui. Skipper, você tá pegando meu presente. Tá bom. Toma, Chelsea. Obrigada, Barbie. Muito obrigada. Eu vou abrir, tá bom? Tá bom. Cadê o presente da Chelsea? Barbie, eu também vou colocar na minha caminha. Obrigada, Barbie. Bom, gente, eu saí. A gente já não tem dúvida quem saiu com quem mais aqui, né? Porque. Mas agora vamos começar por quem? Vai ter que começar, porque eu e a Barbie a gente já revelamos. Agora quem que vai revelar? Pode ser eu. Então tá. Bom, a minha amiga oculta, ela é a minha companheira. Ela é uma grande companheira. Ela saca muito de computador, muito de eletrônico. E ela é muito bonita e sempre nós somos muitas amigas. Quem é? Quem é? Quem é? Eu sei, é Skipper. Não tem
nem falar, né, gente? Ai, gente. Então vamos lá. Skipper, vou pegar o meu presente para você, tá? Não tem nem como, gente. Ai, obrigada, muito obrigada. Obrigada, adorei, tô muito satisfeita, viu? Muito obrigada, Stacy. Deixa eu ver o que que é, gente. Ai, que lindo, um abajur. Vou colocar também lá no meu quarto para me ler, para me fazer leitura. É ótima noite. Obrigada, Stacy. Vamos guardando os presentes, né? Cabe aqui, gente. E agora, a minha amiga oculta, ela é super radical. Ela adora, ela ama fazer esportes. E é muito estudiosa e uma grande amiga também. Adivinha? Stacy! É Stacy, Chelsea. Stacy, meu presente também é de coração para você, tá? Eu sei que você gosta muito disso. Obrigada. Vamos abrir? Vamos. O que que é o presente? Lindo! Obrigada, viu? De nada, imagina. Vou colocar aqui também. Gente, o nosso Natal tá maravilhoso. Os nossos pais estão passando Natal lá na terra deles, que é bem longe, e a gente já desejou Feliz Natal para eles, Feliz Natal para todo mundo. Agora a gente vai fazer a nossa ceia, né, Barbie? É isso aí. O Ken queria vir também, mas ele foi passar com os pais dele. Então, bora lá comer, gente, no nosso Natal. Olha que delícia, gente. Tem muita coisa gostosa aqui. Tem um bolo que eu fiz, né? Tem uma torta aqui de morango, de frutas. Tem frango. Aí eu vou pegar um pedaço de frango para mim. Tem suco. Olha o frango aqui, olha que delícia. Nossa, que delícia! Você partiu tudo, Barbie. Eu tô aqui mandando ver nos frangos, gente. Olha, tô comendo tudinho. Gente, então, vocês querem suco? Nós queremos. Então, vamos ceiar. Feliz Natal para todo mundo! Todo mundo aqui, o cachorrinho, olha que lindo. Vem cá, vem cá. Você quer brincar? Ele quer brincar, eu acho. Olha aí, ele com a Mimi. Eu quero Mimi. É Mimi. Então, vamos lá, gente. O importante é ter o espírito natalino. É ajudar as pessoas, amar o próximo e ficar sempre de boa, gente. Vamos aqui cear no Barbie Dream House. Vamos cear. Vou pegar aqui. Vou cortar. As meninas estão amando tudo. Olha isso aqui que eu fiz, que delícia, gente. Olha aqui, olha. Vamos lá cortar o bolo. Vamos lá. É isso aí, Barbie. Olha aí, uma fatia de bolo para mim. Opa, tá em tudo aqui. Olha que o tanto de coração. Adoro pegar coração, gente. Esse aqui não foi, não. Aqui é um pedaço de bolo pra mim. Pra Skip. Ih, foi pra. Pra deixar que eu compenso com esse aqui. Gente, eu vou ter que ficar em pé, porque a Stacy tá comendo tudo, gente. Stacy, gulosa. Esse aqui é muito grande. Será que não tem jeito de partir? Não, vamos ver. Ele não parte, ó. Ah, partiu! Então agora eu vou comer dois, porque eu fiquei sem bolo. Desculpa! Gente, que delícia!
É isso aí, gente. Olha esse aqui, esse prato delicioso que eu fiz. Gente, nosso Natal tá maravilhoso. E agora, o que que a gente vai fazer, Barbie? Vamos dançar. Vamos tirar o pé do chão porque é Natal e a animação tá total. Então, vambora, Barbie. Então é Natal e o Ano Novo também. Vem aqui, que senão você cai lá para baixo. Porque agora isso aqui vai virar uma pista de dançar, vambora! Simbora! Então é Natal! Feliz Ano Novo! Noite feliz! Noite feliz! Mãe, vem dançar, Barbie! Olha que delícia! Nosso Natal maravilhoso! Eu amei o Natal aqui no Dream House. Gente, vamos dançar? Vamos lá, Skipper. Vamos, vem, Stacy. Vem, Stacy. Isso aí. Ganhei presente. Lógico, é Natal, né, gente? Vambora. Vem, Stacy. Tô indo, gente. Agora é a Barbie que está dançando. Vambora! Ó! Tira o pé do chão! Feliz Natal para todo mundo! Simbora, Stacy! Eu aqui narrada! Por que que a Stacy não tá vindo? Simbora, Stacy! Isso aí! Agora a Skipper também! A Skipper! Eu queria ver as duas dançando. Vambora! É Natal! É Natal! Lá, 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 lá! Lá, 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 Natal aqui no Barbie Dream House, animadão, gente! Mas, ó, gente, eu queria até parar na piscina agora no final, sabe? Só que aqui tá muito frio. Tá nevando. Tá muito frio, então não dá pra ir pra piscina, não. Então, né, vai ter que ficar aqui mesmo, gente. Feliz Natal pra todo mundo. Feliz Natal pra todos e próspero ano novo. Tudo de bom, galera! Vamos aqui curtir o Natal. Feliz Natal para todos vocês. Beijão! Gente, esse foi mais um vídeo aqui no Barbie Dream House, especial de Natal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, não se esqueça de inscrever no canal. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. La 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 la